gente. Aí, seu podcast assim, inesquecível. Olha, ó, a musiquinha, ó. Mais gostoso que um beijo. Oh, beleza. E aí, João, tá tudo certo? Tudo certo. Nessa segunda-feira, né? Que tal deixar a segunda mais gostosa com pão de queijo? Vamos então a nossa receita, porque é o pão de queijo mineirinho. Isso. Ó, na tela pro pessoal que tá em casa acompanhar com os ingredientes. 500 gramas de polvilho, tá? 200 ml de leite, tá aí, ó. 40 gramas de banha. É o quê? Ou óleo, é isso? Isso. Ou óleo. Ou óleo, né? 15 gramas de sal, 350 de queijo coalho, 250 gramas de ricota, um sachê de parmesão e dois ovos. Que delícia. Vamos começar, então, João? Bom dia. Bom dia, eu tô animada hoje, né? Eu não te dei bom dia, não. Dei, quando eu entrei, eu já conversei com ele, dei bom dia e eu dei continuidade, assim, ao vivo. Que louca, né? Bom, pra gente da nossa receita, a gente vai colocar 200 a 220 ml de água pra ferver. Tá. Junto com essa, com essa água, a gente já coloca a nossa gordura. Oba! Né? Que pode ser banha, óleo ou margarina. Você tá usando a banha? Sim. Tem diferença nisso? Vai ficar gostoso do mesmo jeito, né? Então... A banha ela é mais saudável. Ah, entendi. Do que o óleo e do que a margarina. Uhum. A gente já coloca. Inclusive, o você leite. Pode acompanhar o trabalho do João no Instagram, @chef_damassa. Ó, oh, e agora? O sal é relativo. Você tem que sentir o gosto, uhum. O sabor do seu queijo. Para que você venha a colocar a quantidade de sal correta. Quando o queijo não está muito salgado, você coloca um pouquinho mais de sal. Quando o queijo já vem salgado, você diminui o sal. Muito bom. Desejo a você o que há de melhor. A minha companhia. Verdadeiro pão de queijo mineiro hoje pra gente saborear. Prepara já o cafezinho aí pra mim, tá, galera? Hoje eu nem comi nada. Ia comer aqui hoje, viu? Pode separar. Ó, se pegarem meus pão de queijo aqui, viu? Já tô avisando, vou me zangar. Bora guardar uns minutinhos, não é isso, João? Isso, perfeito. Isso, tá fervendo já já. Ferveu. Agora o polvilho, né? A gente vai colocar esse leite, na verdade, no polvilho. Posso ajudar aqui só um pouquinho mais pra cá? Sim. Pronto. Pra gente ferver esse polvilho. Certo. Daquele jeito de levantar a camiseta. O cheirinho já tá bom aqui, viu? Ainda bem que chegou, ainda bem que chegou. Agora a gente vai mexer. Ainda bem que chegou. Se acompanhando passo a passo aqui do pão de queijo mineiro. É uma receita muito simples, dá para as pessoas fazerem em casa. João Pedro, você já também já entrega prontinho, se a gente quiser? Eu faço a entrega na região que eu moro, que é a região da Santa Maria. Ah, então tá bom. Mas... Vamos dar um jeito nisso aí, né? Se eu pedir pra ti, isso não é possível. Ó... Ele já tá aqui, gente, fazendo ao vivo pra gente. Cadê o Insta dele? Coloca aí também pro pessoal conhecer. Você é da Santa Maria, é isso? Isso. Lá você tem uma clientela fiel, então. Sim. Imagino, você não tá dando é conta, né? Maravilha. Diz que tem um Wagner lá pra me ajudar. É o Wagner? Tudo bem, Wagner? Maravilha, olha aí. Ele que fica nas entregas? Ou não. Ele te ajuda em tudo? Ele me ajuda em tudo. Olha ele aí, ó. Outro dia ele veio aqui e fez um pão também super gostoso. Muita coisa boa. É, uma curiosidade, algumas pessoas não sabem aquela diferença do polvilho pra fécula. Na dúvida, pode comprar fécula e pode usar tranquilamente que vai ter o mesmo resultado, tá? É porque muda de nome de local pra local, né? Região por região. Agora vamos amassar a massa. Mexer um pouco com as mãos. Receita boa também pra fazer com a criançada, olha aí, ó. Ah, lá em casa minhas filhas fazem comigo isso aqui. Como é o nome dela? A Maria Laura e a Evelyn. Evelyn e Maria Laura. Um beijo, meninas. Beijo pra minha esposa, Leila. Leila também. Ó.
Vai precisar de uns minutinhos aí, né? Uns 2 minutinhos para esfriar um pouco. Minutinhos, bom, bom, bom. Então, quando você tá aí, ó... Agora a gente vai misturar o ovo. É uma dica bem importante, não misturar o ovo com a massa quente. Ela tem que esfriar um pouco. Tá. E aí que você coloca o ovo. Junto com o ovo, a gente tem aqui ricota, a gente tem queijo coalho e tem 50 gramas de queijo parmesão ralado junto. A ricota não precisa ralar. É ela... queijo de verdade, viu? Aí bastante queijo. Eu gosto assim, bastante queijo. Aí, incorporando queijo na massa. Tem que sujar as mãos mesmo, vontade, não tem jeito. Quem tem criança em casa pra fazer essa receita. É uma beleza. Ó, nosso chefe da massa hoje mostrando um pãozinho de queijo quentinho, quentinho, quentinho. Já, já nós vamos comer. Minha parte é essa, tá bom? Como tá ficando bonita a massa. Esse é o último passo? Já falta um, né? Agora falta só um segredinho. Aquele segredinho pra deixar o pão inteirinho depois que assa, pra ele não murchar, pra ele ficar bonitinho, redondinho. Você coloca um pouco de trigo. Não precisa ser muito. Tá? Aproximadamente 2 a 3 colheres. Farinha de trigo sem fermento, tá? Certo. Quantos minutos no forno? Depois que estiver pronta a massa. 30 a 40 minutos. Vai depender, 30 a 40 vai depender do forno. Algumas pessoas têm um forno elétrico em casa, que tem o grill em cima que ajuda. Outras pessoas é o forno de fogão. Isso vai variar bastante. Muito bom. Então, vamos fazer o seguinte. Queijo aqui. Olha só. Vamos mostrar o último. Já tem alguns modelados aqui. Como a massa ela é um pouco pegajosa, a gente usa um pouquinho de óleo ou margarina para passar nas mãos. Certo. Para poder fazer as bolinhas. Não precisam ser bolinhas bonitas, tá? Podem ser bolinhas assim mesmo. Com os dedos. Porque... E uma mão, né, chefe? Isso, pode... O centro da mão, mais ou menos é a medida. Aí quantos minutinhos vamos levar pro forno? De 30 a 35 minutos no forno a 180 graus. Então ainda vai dar para comer quentinho, quentinho. Tomara, né, gente? Eba, delícia! Já, já tomo um cafezinho com esse pão. Ó, ó. Prepara o meu aí. Qual que eu vou desejo, já mestre? Comer um pãozinho de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Separa, tá, chefe? Ó, segue ele lá. Agora, né, Danilo? Não vou te deixar também com água na boca, né, meu convidado? Pelo amor de Deus. Ó, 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 ó. Eba, pra começar assim, ó. Opa, deixa eu tirar aqui o meu agora. Tchau, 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 tchau. Vamos lá, Danilo. Vamos. É agora, gente, em 3. Ó, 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 ó. Ó a fumacinha saindo. Misericórdia, Deus é bom o tempo inteiro, viu, gente? Vamos aproveitar também as coisas simples da vida, né, Dani? Pãozinho de queijo assim de manhã. Ó, tá quente, hein? Ó, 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 ó. Vocês estão vendo aqui? Aí, ó. Ó, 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 ó o foguinho subindo, ó. Ó. Que delícia. Que delícia. Beijo, obrigada, gente. Até amanhã. Tchau, tchau. Obrigada, chefe. Beijo, tchau, tchau.